Salve pessoal, eu sou Adir Ferreira, your Brazilian Portuguese teacher, and I am so very sorry for not posting earlier. But I've been preparing something really special for you guys. This is a three-part video series, and we're going to be working with the future tense, with the immediate future tense in Portuguese. So, in the first video, we're going to read the text, understand it, and then practice pronunciation. In the second video, we're gonna work with specific vocabulary and some drills to help you master it. And on the third video, it's your time to speak Portuguese. All right, you're gonna love it. And I can send you the script for these activities in your email. All you have to do is download the free ebook, 150 Brazilian expressions with audio. You know, you're gonna get the free ebook, and then I'm gonna email you the PDF with all the exercises. All right, so are you ready to start? Let's do this. Our story is called A Cartomante. Cartomante means a fortune teller, okay? So it's a woman, so it's a, but then the masculine form is o cartomante, right? So it's a unisex word, okay? A cartomante, o cartomante. All right, so we have o Roberto. Roberto, in Portuguese, we can use this article, you know, before names. We usually do, right? O Roberto está visitando, is visiting, a Madame Sofia. Again, here, you know, you can put the article here. A famosa cartomante, the famous fortune teller. Ele quer saber, he wants to know, sobre seu futuro, about his future, e a Madame Sofia, and Madame Sofia. Está lhe contando, is telling him, okay? Lhe can be him or her. O que, what, vai acontecer, is going to happen. So, the immediate future in Portuguese is the verb ir and the infinitive of the other verb, right? So, o que vai acontecer, what's going to happen, no próximo ano, next year. In Portuguese, we need to put the in the next year, okay? In English, we don't have to do that, but in Portuguese, we do. So, no próximo ano. We could also say no ano que vem, or only ano que vem. De acordo com a Madame Sofia, according to Madame Sofia, de acordo com, according to, de acordo com. O próximo ano, the next year, vai ser, is going to be, um ano. A year, muito interessante. Very interesting. So, a very interesting year na vida, in the life do Roberto, of Robert. Na vida do Roberto. Em janeiro, in January, ele vai conhecer, he's going to meet, uma mulher muito bonita, a very beautiful woman, e vai, and he's going to, se apaixonar, fall in love. Em fevereiro, in February, ele vai se casar. He's going to get married. Em março, ele vai fazer uma viagem. In March, he's going to take a trip. In Portuguese, we say make or do a trip, but in English, it's to take a trip. So, fazer uma viagem para um lugar, to a place quente. Warm or hot e ensolarado. And sunny. To a warm and sunny place. Em abril, in April, ele vai ficar muito doente. He's going to be very sick. Okay? So the verb ficar is very common in Portuguese. It can show a transition. It's like the verb get. Okay? So he's going to get very sick. Em maio, in May, seus pais, his parents, vão se mudar, are going to move, para uma cidade linda na Califórnia. To a gorgeous. Lindo is more than bonito. Bonito is beautiful, but lindo is more than beautiful. Para uma cidade linda, to a gorgeous city na Califórnia. Em junho, in June, vai ter. There is going to be. Okay, so here I use the verb ter, which basically means have. To indicate there to be, that something exists, okay? So, vai ter means there's going to be um incêndio, a fire, no seu prédio, in his building. E ele vai ter que encontrar, and he
is going to have to find. Okay, ter que means have to. So, eu tenho que estudar. I have to study. He's going to have to encontrar, to find um novo lugar, a new place, para morar, to live. Em julho, in July, seus amigos, his friends, vão lhe dar, are going to give him um lindo presente, a gorgeous present, no seu aniversário, for his birthday. So, in Portuguese, we don't say para seu aniversário, we say em. In this case, no seu aniversário. Em agosto, seu chefe vai demiti-lo. In August, his boss is going to fire him. So, here's another pronoun meaning him. In September, ele vai começar um novo trabalho. He's going to start a new work, a new job, com um salário muito alto. With a very high salary. Em outubro, ele vai sofrer um acidente de carro. In October, he's going to have a car accident. In Portuguese, we suffer an accident. We don't have an accident, alright? So, sofrer um acidente means have an accident. De carro, a car accident. Mas não vai se machucar. But he isn't going to get hurt. In November, ele vai participar, he's going to participate, de um programa de televisão, in a television show, a television program, e vai ganhar, and he's going to win, $1,000,000, $1,000,000. E em dezembro, and in December, ele vai ser pai, he's going to be a father, he's going to become a father. De acordo com Madame Sofia, according to Madame Sofia, muita coisa, a lot of things, vai acontecer, is going to happen, na vida do Roberto ano que vem. In Roberto's life next year. Mas o Roberto não tem certeza, but Roberto isn't sure. So, in Portuguese we say have sure. Não tem certeza se ele acredita, if he believes, em nada disso, in any of this. Ele não acredita em cartomantes. He doesn't believe in fortune tellers. Mas em janeiro, but in January, ele vai cortar o cabelo. He's going to get a haircut. In Portuguese, we cut the hair, okay? E comprar and buy muitas roupas novas, many new clothes, caso a Madame Sofia, in case Madame Sofia esteja certa, is right, e ele conheça, and he meets uma moça linda, a gorgeous girl, e se apaixone, and falls in love. So I'm going to speak very slowly, all right? More slowly than usual, so that you can listen for the specific sounds of Portuguese, okay? Let's do this. A cartomante. O Roberto está visitando a Madame Sofia, a famosa cartomante. Ele quer saber sobre seu futuro e a Madame Sofia está lhe contando o que vai acontecer no próximo ano. De acordo com a Madame Sofia, o próximo ano vai ser um ano muito interessante na vida do Roberto. Em janeiro, ele vai conhecer uma mulher muito bonita e vai se apaixonar. Em fevereiro, ele vai se casar. Em março, ele vai fazer uma viagem para um lugar quente e ensolarado. Em abril, ele vai ficar muito doente. Em maio, seus pais vão se mudar para uma cidade linda na Califórnia. Em junho, vai ter um incêndio no seu prédio
E ele vai ter que encontrar um novo lugar para morar. Em julho, seus amigos vão lhe dar um lindo presente no seu aniversário. Em agosto, seu chefe vai demiti-lo. Em setembro, ele vai começar um novo trabalho com um salário muito alto. Em outubro, ele vai sofrer um acidente de carro, mas não vai se machucar. Em novembro, ele vai participar de um programa de televisão e vai ganhar 1 milhão de dólares. E em dezembro, ele vai ser pai. De acordo com a Madame Sofia, muita coisa vai acontecer na vida do Roberto ano que vem. Mas o Roberto não tem certeza se ele acredita em nada disso. Ele não acredita em cartomantes, mas em janeiro ele vai cortar o cabelo e comprar muitas roupas novas, caso a Madame Sofia esteja certa e ele conheça uma moça linda e se apaixone. Alright, so now your job is to practice this text and the pronunciation as many times as you can. In our next video, we're gonna practice specific words and expressions that are gonna be very useful for you, okay? So if you want the text, you need to download your free ebook with 150 Brazilian expressions with audio, and then next week I'm gonna send it to you, okay? Alright, see you next time.